Olá, eu sou Adalberto Arilha e você está aqui no canal Divórcio Suave. Na primeira parte desse vídeo, eu discuti, expliquei a questão da pensão alimentícia para a ex-esposa. E ali eu fiz toda uma explanação a respeito do papel da mulher dentro do casamento, dentro do ordenamento jurídico, já desde o início do século e como é que foi evoluindo esse papel ao longo de todo o século XX até os dias de hoje, né? Mas o fato é que aquele vídeo teve muitos comentários interessantes, principalmente feitos por mulheres que têm mais de 40 anos e se questionam sobre essa questão do direito da pensão alimentícia para a ex-esposa. Então, este vídeo aqui é uma continuação do primeiro, onde eu quero aprofundar um pouco mais o assunto com vocês. Bom, é interessante que a gente faça primeiro algumas considerações. Primeiro, é claro, né, que em todo lugar e nessas questões de separação também não seria diferente, existe muito marido sacana, existe muita esposa oportunista e vice-versa, mas a grande maioria das pessoas, na minha experiência e no, na minha atuação como advogado e como mediador, eu posso dizer que 98% dos casos, as pessoas apenas querem fazer uma separação tranquila, querem resolver a sua dor, o seu sofrimento e querem se separar de uma forma justa, de uma forma o mais tranquila possível, não querem prejudicar ninguém e nem serem prejudicadas. Este vídeo, ele é feito para as pessoas de boa fé, para as pessoas que querem fazer separação desta forma, querem lidar com essa questão da pensão alimentícia para a ex-esposa dessa forma tranquila, honesta, justa, e não vou tratar aqui dos casos das pessoas que são oportunistas ou das pessoas que agem de má fé, porque essa é uma minoria dos casos. A verdade é que as pessoas procuram agir de boa fé. Da mesma forma que existem pessoas que querem se aproveitar e querem se colocar de uma forma injusta dentro desse contexto de separação, e a minha experiência me mostrou que existem, por outro lado, pessoas que às vezes abrem mão de direitos, abrem mão de patrimônio para que tudo corra mais rápido e para que ela se livre dessa dor. Também esse vídeo não é para essas pessoas que querem abrir mão dos seus direitos. Esse vídeo é voltado para as pessoas que querem entender um pouco mais a situação jurídica, a situação judicial que se coloca em relação a essa questão da pensão alimentícia para a ex-esposa, tá? Uma segunda consideração que precisa ser feita e que é muito importante é a questão da aplicação da lei. As pessoas às vezes me perguntam por que é que existem decisões às vezes tão diferentes em relação a uma situação que aparentemente, situações que aparentemente são muito, muito semelhantes. Isso é muito difícil para o leigo em direito entender e eu vou tentar explicar de uma forma bem simples para vocês do que é que se trata. Nós aqui no Brasil e em qualquer país existe o seu próprio ordenamento jurídico. Então, nós temos um nosso ordenamento jurídico, que é o conjunto de leis, de normas, né, que é válido em todo o Brasil, em todo o território nacional. Mas esse ordenamento jurídico, ele se aplica a todos os casos, mas principalmente em direito de família, cada caso é um caso diferente, é um caso único, porque em cada caso existe o envolvimento emocional das pessoas, existe o histórico daquele casal, daquela família, e isso é absolutamente particular de cada caso. Embora o ordenamento jurídico seja único e valha em todo o território nacional, quem aplica a lei, quem vai aplicar esse ordenamento jurídico ao caso concreto das pessoas, ao caso específico das pessoas, é o juiz. E o juiz tem que fazer essa aplicação da lei, que é única, numa enorme variedade de contextos, de situações econômicas, sociais, culturais, né? E o juiz, então, vai ter que adaptar
vai ter que fazer uma compreensão dessa legislação e adaptar essa legislação para o caso concreto. Né? É claro que, por exemplo, uma mulher de 40 anos, 50 anos, que se separa na cidade de São Paulo, tem uma perspectiva de vida, tem um conjunto de oportunidades, tem um contexto social muito diferente de uma mulher de 40, 50 anos que se separe numa cidadezinha do interior do Amapá. São situações completamente diferentes, embora a lei que deva ser aplicado nos dois casos é a mesma. Mas o juiz vai ter que levar em consideração as diferenças que cada caso vai apresentar. E isso é muito importante. Por isso que é difícil, às vezes, o leigo entender que situações que aparentemente estão regidas pela mesma legislação tenham decisões tão diferentes. Então, essa é uma ressalva que tem que ser feita e tem que ser explicada para o leigo, que na aplicação da lei o juiz tem que levar em conta essas diferenças. Esse é o papel do juiz, né? Porque se não fosse assim, não precisava do juiz. Estava ali a lei, era só ler a lei, você colocava no Google, pesquisava no Google como é que faz em tal situação, vinha a resposta e pronto. Mas não é assim. O juiz, ele deve levar em considerações as particularidades de cada caso para que seja feita justiça. E uma outra observação muito importante que tem que ser feita aqui nesse vídeo é nessa questão de pensão alimentícia para ex-companheiro, ex-companheira, ex-esposa, é que tudo que foi dito aqui nesse vídeo, assim como tudo que foi dito lá no, na primeira parte do vídeo, no vídeo anterior, se aplica para o casamento, se aplica para a união estável e se aplica também para as uniões homoafetivas e os casamentos homoafetivos. Todas essas situações jurídicas comportam a aplicação da mesma legislação, certo? Tanto faz se é casamento, se é união estável, se são pessoas do mesmo sexo, se são pessoas do sexo diferente. A lei vai ser aplicada igualmente para elas, o direito delas é o mesmo, tá? Mas sempre levando em conta o que eu acabei de dizer, que a situação de cada caso concreto é específica e particular daquele caso concreto e o juiz é que vai analisar e que vai aplicar a lei da forma que seja mais efetiva para fazer justiça. Então, se você quiser saber um pouco mais sobre essa questão do histórico e da legislação da pensão alimentícia para ex-esposa, ex-cônjuge, você clica no link que vai aparecer aqui em cima ou dá uma olhada no link que está aqui embaixo na descrição deste vídeo e você vai direto para o vídeo, para o primeiro vídeo, onde você vai poder assistir as explicações de tudo isso. Tá? Bom, feitas essas considerações, segura essas informações aí e eu quero contar uma história para você. Essa história é de um divórcio que eu fiz recentemente e que ele envolvia um casal ali, mais ou menos na faixa dos 30 e poucos anos, ela um pouco mais nova, na faixa dos 30 e pouco, e ele um pouco mais velho, na faixa dos 35, 36. Né? Ele era um operário de construção civil, ele era pedreiro, e ela era uma ex-balconista de loja. E eles estavam juntos há 2 anos, e tinham namorado antes do casamento, em torno de 2 anos, casaram, e ela deixou de trabalhar. E ela foi só cuidar da casa. Né? Deixou o emprego dela, ela tinha um emprego, ela era balconista de uma loja e foi cuidar de casa. E depois de 2 anos eles estavam lá fazendo a separação. E conversando com eles, ela estava muito chateada por estar fazendo a separação e ela estava explicando, me explicou que ela optou por fazer a separação porque o marido não permitia que ela estudasse. Não permitia que ela fizesse nenhum curso. Na verdade, ele não estava permitindo nem que ela tirasse carteira de motorista, onde ela achava que ela podia ajudar de alguma forma as despesas da casa. E também ela queria evoluir como pessoa, ela queria se capacitar para trabalhar.
Né? E ele simplesmente não aceitava isso. E ele também disse que era uma opção dele, que ele achava que não, essa decisão dela não era compatível com o que ele esperava do casamento. Então aí eles decidiram fazer essa separação. Muito bem, ela estava muito chateada, né? Eu percebi que não era o que ela mais queria. Ela gostaria que o casamento continuasse. E ele estava um pouco mais duro, tal, mas também eu via que ele gostaria que o casamento prosseguisse. Mas essa decisão dela de não aceitar essa imposição, então optar por separação, foi fundamental e eles fizeram o divórcio. Depois de alguma conversa, foi feito o divórcio e eles seguiram a vida. Mas o motivo da separação foi exatamente esse. Onde o marido não permitia que a mulher pudesse se capacitar para trabalhar, porque na opinião dele, a mulher não precisaria trabalhar. Né? Então, eu não vou entrar aqui na discussão se ele está certo, se ele está errado, se ela está certa, se ela está errada. Isso não está em jogo nesse vídeo aqui, não é essa questão que eu quero abordar. O que eu quero colocar para a gente pensar juntos é assim, e que me ocorreu logo depois que eles saíram da minha sala, feita a separação, é o que aconteceria com essa mulher que hoje tem 30 e poucos anos, daqui a 20 anos, qual seria a situação dela? Se ela continuasse no casamento, quando ela tivesse por volta dos 50, quais seriam as opções que ela teria na vida? E me ocorreu que o que provavelmente aconteceria é que com o passar do tempo ela ficaria cada vez mais dependente do marido financeiramente, emocionalmente, e aquilo possivelmente ia desandar ou ia caminhar para uma situação de infelicidade para ela. Porque era claro que ela não estava confortável com aquela decisão de não trabalhar, de não ajudar, de não se desenvolver. Né? E se ela continuasse dentro do casamento, se ela não tivesse optado por fazer essa separação, possivelmente a situação ia evoluir desse jeito. Muito bem. É claro que hoje, para essa mulher que tem por volta de 30 anos, está casada há 2 anos, eles não tinham filhos, eles não tinham patrimônio para dividir, eles não tinham dívidas para partilhar. É claro que esta situação da mulher hoje, de fazer essa separação, é muito mais confortável do que era a mesma situação há 30 anos atrás. Né? Hoje, fazendo essa separação, essa mulher não vai ser estigmatizada por estar divorciada. Né? Ela está em condição de se desenvolver, de fazer um curso, de procurar emprego, porque hoje é permitido as mulheres fazerem isso com muita tranquilidade. Né? Enfim, a questão da separação para essa mulher hoje é muito mais tranquila do que seria para uma mulher há 30 anos atrás. Né? Então ela pôde fazer com dor, é claro, com aquilo não estava fácil para ela fazer a separação, mas ela fez, porque era possível, entre aspas, né, socialmente, economicamente, ela seguir o caminho dela. Aí pensando na situação de uma mulher há 30 anos atrás, que estivesse numa situação parecida, não é? Talvez as coisas não fossem tão fáceis assim, ou talvez não fossem tão confortáveis assim. Porque há 30 anos atrás, a questão do divórcio ainda era muito estigmatizada. Uma mulher divorciada era uma mulher muito mal vista na sociedade. E há 30 anos atrás, as oportunidades de trabalho, as oportunidades profissionais para as mulheres eram muito mais restritas do que as oportunidades que existem hoje. Enfim, a decisão de fazer o divórcio há 30 anos atrás era muito, muito, muito mais dolorida do que a decisão de fazer hoje. Né?
E é exatamente isso que eu quero trazer para a discussão quando eu me referi aos comentários que as mulheres de 50 anos, ou que estão chegando a isso, ou que já passaram a isso, fazem quando elas colocam: olha, eu hoje não tenho condições de sobreviver, ou não tenho condições de arrumar um emprego, ou eu não tenho condições de me qualificar para um emprego. Então, eu acho que essas mulheres que estão nessa situação de hoje com 50 anos é muito específica desta geração, que, como eu sempre digo, é uma geração de borda. Essas mulheres com em torno aí de 40, 50 anos foram lá criadas, né, para viver, para operar num mundo que hoje é completamente diferente. O mundo para o qual elas foram preparadas hoje não existe mais. E isso é muito importante, né, quando a gente vai analisar a situação dessas mulheres. Talvez lá atrás, de fato, ela tivesse muito segura de que o papel dela fosse cuidar da família, cuidar dos filhos. E a questão de trabalhar fora, de se formar, de se capacitar, fosse alguma coisa quase que fora de questão. E ela incorporou esse papel e continuou fazendo esse papel, só que o mundo foi mudando. O mundo foi mudando, a questão da família foi mudando, o papel das mulheres dentro da família e na sociedade foi mudando, e ela, de alguma forma, ficou presa naquele casamento, naquela situação. E também aqui não estou fazendo nenhuma crítica aos maridos, né, que fizeram esse arranjo. Não. Aqui essa situação era a situação que existia há nem tanto tempo atrás. E muita gente acreditou. Só que hoje, acreditou não, seguiu nos seus valores, na sua criação, né? Não é que ninguém, que alguém foi enganado por isso, não é isso. Era o contexto cultural que existia naquele momento. E hoje, quando existe um outro contexto e quando se coloca essa questão do divórcio, essas mulheres ficam talvez desorientadas e talvez sem saber para onde sair. Às vezes elas estão já num relacionamento muito infeliz, né? Às vezes o marido tomou a iniciativa de pedir o divórcio, às vezes elas não suportam mais o casamento, mas não sabem qual atitude tomar. Enfim, como eu disse, cada caso é um caso. E o fato é que esta geração, especificamente essas mulheres que estão nesta idade e que vieram deste contexto cultural, de fato estão numa situação muito delicada. Porque, de fato, estamos no meio de uma transição de um mundo para outro, de um contexto cultural para outro. Todas as questões de família se alteraram muito rapidamente, muito rapidamente. Então, o que fazer nessa situação? Bom, eu não sei, eu não tenho a resposta para isso, mesmo porque cada caso é um caso, cada situação é específica daquelas pessoas que estão envolvidas no relacionamento, se elas moram aqui em São Paulo, se elas moram no Nordeste, se elas moram no Sul, no Norte, enfim, cada caso vai ser diferente, as oportunidades vão ser diferentes. As possibilidades vão ser diferentes. E é preciso levar em conta tudo isso. Então, eu não tenho nenhuma resposta específica para dar e nem poderia para cada caso. Mas o que eu sei eu posso afirmar com muita certeza: o tempo não vai parar de passar. Assim como para aquela moça, aquela mulher que eu disse que se divorciou porque o marido não queria que ela estudasse, que ela trabalhasse, né? O tempo vai passar para ela e vai passar para todos nós. E ela tomou uma decisão na vida dela. Acertado ou não, não sei, o tempo vai dizer. Mas o tempo vai continuar passando. E se você que está nessa situação hoje angustiante, talvez com 40, com 50, com 60 anos, sem saber que rumo tomar na vida, o tempo também vai passar para você, ele vai estar passando para você.
Então, eu sei que talvez as decisões sejam difíceis, mas a decisão de não fazer nada, de não pensar no problema, talvez seja o pior caminho a seguir. Então, pensar em tudo isso, eu acho que faz parte deste momento das pessoas que estão nessa faixa etária, 40, 50, 60 anos. O que é que eu vou fazer da minha vida daqui para frente? E isso vale a pena a gente pensar com muito, muito carinho, tá? Quem gostou desse vídeo, dá um joia, dá um ok, se inscreva no canal, deixe seu comentário. Todos os comentários são muito, muito bem-vindos, e todos eles são respondidos, na medida do possível, na medida do que a gente consegue, tá?